Fala, amiga. Amiga, tá com jogo aí, bora jogar junto, viu? Nath, se você tá com jogo e não tá jogando junto, eu vou ficar com raiva, viu? Vamos jogar, vamos jogar, vamos jogar. Tô solo aqui versus duo, ó. Tô deitada. Ah, eu tô sem sono hoje, amiga. Tô sem sono, cara. Vou com a fantasma mesmo. Colocar aqui pra me ouvir aqui. Falar com esses cornos de chat de aproximação aqui. Não tem problema não. Vou solo. Não vou chamar um aleatório não, velho. Vai amassar aqui. Tô subindo o nível de novo, velho. Manda um salve, salve Deliton Rodrigues. Obrigado, viu, meu príncipe, pela presença. Cara, vamos cair aqui, mano. Cara, eu gosto mais desse mapa aqui do que do outro, velho. Na moral. Tô gostando mais desse mapinha aqui, gente, ó. Cara, por que que ninguém joga? Quase ninguém joga nesse mapa aqui do Farlight, velho. O jogo tá aqui muito bom, velho. Esse lado aqui. Já falou para os amigos tudo dele que quer me pegar. Foi? Mas só falou, né, amiga? Não tá pegando. Cara, eu vou morrer porque. Vou mais não. Tô de Júpiter. Tô de Júpiter, tô de Júpiter. Tô tranquilo agora, gente. Galera, quem tem um jogo aí e quiser jogar junto, viu? Tô solo, viu? Ah, mentira, velho. Caosino. Cara, mano, eu vou pegar 12. Questões de eu estar solo aqui, velho. Se vier dois caras de uma lapada que eu tô enrolado. Você viu minha mãe? Vi, bonitona ela, amiga. Vi lá, viu, sua mamita. Coroa enxuta. Que isso aqui vai pra. Mano, será que isso aqui vai ser uma lojinha? Futuramente, não sei, talvez. Cara, eu tô. Mano, eu caí na safe. Cara, que mapa grande do caralho, velho. O miserável é um gênio. Já era, nem viu. Bora lá, mano. Matei um distraído já aqui, né, gente? Não, sou assim, pegar o inocente, eu deito e rolo aqui. Oportunista. Cara, tem alguém aí. Tem alguém com alguma arma forte aí, velho. Vou sair aqui do aberto, tô solo. Ela é 50. Opa, acho que vai superar o Free Fire. O Delito, eu acho que já superou. Mano, eu tenho esse jogo no meu computador, no meu celular, velho. Esse jogo tá na minha vida, velho, já, mano. Foi um joguinho bom do caralho, velho, esse daqui, mano. Mano, pra mim, velho, na moral, mano, é o melhor Battle. Mano, quando eu coloco o título aí de melhor Battle Royale do momento. Cara, é porque tá sendo, mano. Pra mim. Mano, não é possível, velho. Esses caras tão caindo da onde, velho? Aproveitar enquanto não se lotear ainda.
reloading. Hold up. Nossa, mano, que delay do caralho agora que foi isso aqui. Só podia ser um boot, mano, não é possível. Não deu trabalho. Acho que era boot esse, hein. Esse mapa aqui quase não cai ninguém, velho. Quase ninguém joga, mano, não sei porquê, velho. O mapa, melhor mapa, eu acho. Não pode deixar os dois mapas lá como marcação, não, senão... Agora sim, cara. Agora eu tô de boa. Acabei de desligar o PC. Tava jogando CS. Liga aí de novo e vamos jogar esse daqui, mano. Liga de novo aí, Tuti. Tuti, tu joga nesse mapa aqui, mano? Não sei se tu já jogou esse mapa, velho. Esse mapa aqui é muito bom, mano. Eu tô gostando mais desse mapa aqui do que do outro lá, velho. Que nós joga sempre, viu? Mano, quase não morreu o nego, cara. Que é isso? Não. Ah. Cara, esse não é boot não, hein? Nossa, velho. Caralho, deixa eu relar aqui, Tiggy. Tá gaiatinho, né, irmão? É BR, é? Oi. Fala logo aí. Fala aí. Ah, pega aqui, ó. Ó, pega. Pega. Pega mais nada, guys. Aí era play, hein, gente. Aí era play, hein. Quase que... Olha lá, olha lá. Lá na frente. Eita, porra. Caralho, viu que o amigo dele morreu. Acho que deve ser bem brodes. Deixa pra brincar amanhã. Eita! Reloading. What's the rush, sweetheart? Ah, mano. Cara, solo conteúdo é muito ruim, mano. Vou voltar aí, viu, mané? Vou voltar aí, cara. Vou voltar lá. É o caralho que eu vou voltar lá. Ah, morri ali, vou voltar lá. Pra quê, irmãos? Me digam. Calma que é já que a live sobe. É, né, mano? Cara, o jogo tá muito bom, mano. O jogo tá muito bom, velho. E tá dando uma galera boa, viu, gente? Sempre na live com esse jogo aqui, viu? Sai daqui. Espera aqui uma casa. Receba! Um cara aqui. É BR? E pô, foi BR, não me mata não. Vou matar. Ai, mano, o covardia, hein? Farlight virou febre de vez mesmo. Virou, viu, Pivete? Virou, viu, D'Artagnan? Farlight tá no... Tá no ápice, mano. Ô, Sam, sacaneou aí, hein, Sam? Deixa eu ver aqui, mano. Uai, não tem como eu adicionar, não? É o Sam aí? Mano, como é que eu adiciono, velho, aqui um cara, mano?
Atravessar o obstáculo? Deixa eu ver aqui, mano, se né. Ah, não dá, não dá, não dá, não dá. Só dá pra denunciar, velho. Eu não vou denunciar. Eu não vou denunciar. Tô pegando o ID dele. Pois é, mano. Era pro jogo. Acho que o jogo daqui a um tempo vai ter uma opção, né, velho? Ah, velho. Mas eu tô subindo de novo, ó, mano. Ó, vou... já eu pego o mestre de novo, viu? Já eu pego o mestre de novo nessa bagaça. Cara, eu vou fazer o seguinte, mano. Eu vou mudar aqui. Eu vou colocar pra cá agora. Eu vou preencher isso aqui, mano. Vou preencher isso aqui com outro. Nem que seja um boot aí que cai aí. Mas acho que não cai boot não, velho. Não é possível. Nesse mapa aqui. Pega, otário! Que arma merda. Provavelmente eles adicionam. Oh, BR! Tá de fonte? O maluco tá de fonte não, hein, velho. Provavelmente eles adicionam. Tomara, mano. Ai, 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 quanto de dinheiro eu tenho, hein, mano? Nem sei, velho, nem sei, mano, quanto de grana eu tenho. Pai, isso não é boot não, velho, o cara tá mexendo aqui, ó. Oi. Põe o fone aí, meu fera. Tá me ouvindo? Coleguinha? Vai. Até o mestre, gente. Oi, tá me ouvindo? Eu não sei se é o... Ah, marcou ali. Ô, oh, tô ouvindo, meu príncipe. Salve, salve, bebê. Will CDs, você pirateia CDs, né, meu príncipe? Tá me ouvindo? Eu não sei se ele tá me ouvindo. Tem um cara aqui. Open fire. Ah, é BR, é? É BR, macho. Tu que caiu aqui na minha frente aqui? Fala. Deixa teu amigo vir. Ah, não falou nada, pô. Ali, ó. Tá porra. Toma. Toma aí no coco, ó. Só pra você ser gaiato, porque atirou em mim. Ali, ali, ali o gaiato. Reloading. Silky smooth, baby. Ei, fica parado aí, meu irmão. Tá tirando onda? Cara, pensa que o jogo é assim. Tá se movimentando lado pro outro. Pulando, que nem Free Fire, porra. Vem pra cá, vem. Ó. Não sei se tá BR, cara. Pode ser a gente. Se for jeitinho, ó. Pega. Não, pior que não. Tadinho, era BR. Era BR, cara, era BR. Não vou perdoar não, que esses BR aqui são tudo pra nós prega. Nossa!
Reloading. What's the rush, sweetheart? Ô, amiguinho, bora ajudar o pai, né? Bora ajudar o pai, né? Tá me ouvindo aí? Bandaging. Almost done. A moleque tava falando, agora não tá mais falando. Que é isso, rapá? Tá com vontade de falar, mãe. Dei-lhe um castigo de papo ali. Com certeza. Mutou aí. Tchararararara. Fala, Leandro! Obrigado por estar assistindo, viu, meu bebê? Beijo nas nádegas, viu, Leandro? Tamo junto, pai. Não, branco, não quero, não quero. Mano, bicho, essa arma aqui ela é boa, velho. Mas enquanto ela não tiver upadinha, não dá, não. Lá vem o papa, tá aqui pra tacular. Eita! Vou deixar tu dormir aí. Bora aqui, velho. Bora aqui, velho. Bora aqui, velho. Tomou no pé do ouvido. Tomou ali. Aperta aí. Oi, pinta! Ah, meu Deus, mulher. Achei que fazendo barulho. Olha o meu pai. Uhum. Ele só ficou no videogame jogando. This place is dangerous. Careful not to get down. Reloading. A new Reaper has arrived. Baby. Patience, child. Open fire. Oh, yes. Nossa, mano. Reloading. What's the rush, sweetheart? Nossa. Porra. Restoring shield. Need it for. Ah, tu fala, né, pivete? Peguei um ali, otário. Teu amigo já era. O amigo dele já era. Fala pra ele. Ai, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Vem aqui, tá até embaixo. Ah. Carinho virou um transforma aqui. Vira tudo essas porra, mano. Caraca, velho, vou te matar, Zé Ruela. Vai ficar assim não, viu? Tô voltando aí. Ô, pivete, você foi todo. Sai daí, pivete.
Que pariu, vai dar pra cair não, vai dar pra cair não. O negócio tá feio aí. Ó, o cara tá aí, ó. Agora fudeu. Supply ship in route. É, gente, é ruim, né? É ruim. Eu matei mais que tu, Zé Ruela. Ai, não dá não, acabei de voltar. Adiciona aí, bora jogar junto. Mas agora tu fala, pra mim tu não falava. Vai, adiciona aí, vai. Eu tô adicionando aí, recebe aí, vai. Pô, não sabia como o moleguinho falava, pô. Aí é foda, ainda me chamou de ruim ainda, cara. Cê é louco, amassei. Chama ele aqui, deixa eu chamar ele aqui. Deixa eu ver se ele me aceitou aqui. Me aceitou aqui. Vem pra cá, vem, pivete. Vem pra cá, bebê. Não, mas eu gostei do moleque. E aí, cheira ovo, fala Wesley. Como é que você tá, meu bebê? Fala pro pai. Fala com o pai. Du. Ué, agora o moleque não vê mais, velho. Ô, filho de uma égua. Ele é ouro. Ah, ele pensa que eu sou ruim porque ele é nível ouro. Thanks to the deceased for contributing to my resistance. Olha aí o homem, rapaz. Ei, seu nocego, agora eu sei porque que tu falou que eu era ruim, viu? Will C10. É porque tá de nível ouro, né, seus sem vergonha. Ativa esse microfone aí, nosso cego, nojento. Meu fone tá bugado. Ah, entendi, bebê. Entendi. Mas tá me ouvindo, né? Ah, tava digitando aqui pra ele, não deu, velho. E os food parou, parei nada. Amanhã tem um jogo, papai. Eu acho que foi os moleque que pegou vocês ali no final que falou. Foi não, foi ele. Ele disse aqui. Parei não, Wesley, ainda tô jogando, mano. Ah, viu? Tentar juntar um dinheirinho aqui, viu, gente, pra comprar um personagem melhorzinho. I love my time. Galera que tá aí na live, viu, gente? Quem não deixou o like, deixa o like. Wesley, tu já deixou o like, seu nojento? Fala pro pai, fala. Ô, e o TD, pirata? Marca aí pra nós aí a cal que eu vou cair aí. Onde tu marcar, bebê? Marca a cal pra nós. Teu fone tá bugado, marca aí pra nós. Ali, na hora, o CD pirata. Vou cair lá. Sabe quanto dá aquela vontade de jogar, mas você já está deitado? Ah, por isso que eu baixei pro celular também. Por isso que eu baixei pro celular, viu? Ah, mano, agora isso aqui vai dar, ó. Exclamação, Pix agora vai dar, viu, gente? Agora vai dar. Tô ambicioso, tô com dois Júpiter aqui. Ô Will, tá me ouvindo, Will? Will, se tiver me ouvindo, Will, abaixa duas vezes, assim, ó. Tu fez isso, eu sei que tu tá me ouvindo. ele fez, gente. Ô Will, você tá ao vivo, viu, Will? E vou lhe jogar a real. Você tá ao vivo aqui no Facebook, viu? A galera do Facebook tá te vendo jogar aqui, viu?
E é isso. Tem 8 pessoas aqui na live, viu? Te vendo, viu? Não faz feio não, viu? Na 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 na. Fala, Antônio, obrigado pela presença, viu, Antônio? Tamo junto, bebê. Antônio Luciano. Ah, então posso dizer, beijo nas nádegas, viu, Antônio Luciano? Se fosse Antônio Luciana, aí eu ia saber, já que era um Facebook compartilhado, né? Aqueles Facebook do casal, né? Que eu não entendo que desgrama é essa, que o cabra tem que dormir toda noite, meu irmão, com a mulher, ainda tem que dividir o Facebook, a senha e tudo mais. É pedir pra dar merda. Nunca vi um relacionamento desse durar. Relacionamento só do... Eita, eita, eita. Aí, ó. Tá vendo? Tá vendo os CDs? Como eu sou bom? Ó, tu só... Olha os CDs. Peguei 2, ó. Ó, como o pai é fera, Will. Tem um cara caindo aqui, Will. Tá ali o corno. Oi, se achar uma mira aí, tu me marca aí pra mim, meu bebê, por favor, tá? O que que tu tá vendo aí, seu sem vergonhazinho danado? Nossa, velho, meu filho tá gritando aqui pra cacete, mano. Gente, obrigado pelas reações, viu, galera? Esse lugar é perigoso. Careful not to get burned. Ah, o corno saiu fora. Oi, vamos sair fora, mano. Tamo... Vamos pra... Eita! Will, tem um cara aqui, Will. Reloading. Hold up. Direct hit. Reloading. Restoring shield. Deixa... Ah, Will, gente, eita, eita, eita. Tá porra. Caraca, velho, carazinho mais desumilde, viu? O cara meteu ele... Tira aqui em nós, viu? É... Robson, como é que você tá, então? Você está vivo aqui na live, bebê? Conta pra nós o que tá te acontecendo, Robson. Olha lá, olha lá, Will. Olha lá, Will. Olha lá, Will. Pegou. Olha aí, Will. Finaliza aí, Will. Ó, oh, vou te ensinar a jogar, Will. Porra, Will. Recebe, Will, essa. Já era. Você é mais amigo de ninguém não, essas porra também. Toma. Oi, tem alguém caindo. Os caras iam cair aqui, Will. Ficaram com medo, Will. O cara tá com medo de nós, Will.
Valeu pelos dinheiros. Opa! Que isso? Opa! Eita, quem foi esse? Foi o Tuts! Eita, porra, o Tuts! Eu prometo pra você, viu, Tuts? Eu fiquei até surpreso, cara, que emoção. Tuts, eu prometo gastar tudo com cachaça, viu, Tuts? Não vou decepcionar, não, viu? Restoring shield. Need it full. Stealth activated. Ai, mano. Reloading. Hold up. Ai. Pô, velho, agora tu volta ainda, mano. Ah, sai! Me fudi. Que é isso? Ai, velho. Não dava, mano. Tem que ser da pura. Caralho, velho. Ô, Ricas, sacaneou, hein? Ah, mas ficou na biela, né? Quase, cara. Vê o dois ali, mano. Nossa, velho. Ó, nível do pai tá subindo. Nível do pai tá subindo de novo. Mano, quanto que eu tenho dinheiro, velho? Pô, velho, o dinheiro não vai, não. Tá ouvindo aí, Will? Olha isso, moleque. Olha isso, moleque. Ah, porra. Aê! We got my flag! Tá indo, vamos outra. Tem que ser da pura, tem que ser da pura, meu bebê. Olha, velho, tá dando certo então, né, mano, aqui o bagulho. Vai, fixei, foi o comentário, como é que é? Desfixar. Fixar. Ah, aqui no lobby você é o bonzão, né? Vem cá, vem. Tá dentro do jogo, vou torar suas nada já, tá? Ah, mano, eu vou com esse daqui, velho. Vou com esse cara, mano. Eu vou com esse cara, velho, agora. Ô, Tuts, brigadão aí, viu, mano? Por ajudar aí na cachaça, viu, papai? Muito dinheiro. Eu tinha esquecido qual era a notificação, Tuts, ali, mano. A notificação otária, mano. Nossa senhora, velho. Sobreviventes excepcionais. Marca pra nós o UCD pirata. Marca pra nós, papai. Ali o UCD pirata. Vamos lá então, mano. O CD, com certeza ele deve estar jogando no computador do pai dele, Will. E o pai dele deve vender CD pirata, velho. Porque não é possível, mano. O CD. Não é possível. Ele deve estar. Ele tá rindo ou ele tá puto comigo já. Ele acha que deve estar puto. Meu irmão, ladrãozinho de arma do caralho, tu, hein?
Ah, covardão! Até o bonito, né? Toma, não sou nada. Cai aqui, caia. Cai aqui de novo. Não, cai não, pô. Tô zoando, tô zoando, tô zoando, tô zoando. Fui lá ajudar ali o Will. Ficou top, ficou bom, né, mano? Eu tinha esquecido como é que era isso, ó. Will, eu tô chegando, Will. Se tivesse que morrer... Olha lá! This place is good. Careful, guys. Watch your six. Nossa! Eu que não vou lá com essas armas merda aqui que eu tô. Vá pra cá, Will. Will, se vê uma arma boa, marca aí pra mim, Will. Ah, pô. Eita, pô, o cara veio atrás de mim, foi. Ê, meu irmão, pode vir aqui não, hein. Pega, otário. Ah, ladrãozinho de kill é o Will. O Will, ladrãozinho de kill. There's a shield here. Level 2. Oi, Will, putaria, hein, Will. Aí não, né? Aí tu bagunçou comigo, né, Will? Aí tu estragou toda minha campanha, todo meu trabalho aqui, Will. Lipstep! Obrigado pela presença, viu, meu fera? Obrigado por estar passando o zóio aqui na live, viu? Tamo junto, tamo junto, tamo junto, viu, bebê? Ó, aqui, ó! A good location. Let's go. Caraca, velho, o cara... O cara botou aqui, foi pra mim, ai, ai! Will, me protege, Will! Vixe, Will! Tu tá fudido, Will! Pô, me protege, ei, ei, não me mata não, ó, ó, ó! Will, vem cá, Will, vem cá, Will, vem me salvar, Will! Vai, só se abaixa, Will. Isso, agora me salva, né, Will? Porra. Tá aqui, Will. Já dava tempo, Will. Will, Will. Will, Will, Will. Tu vai esperar eu morrer, miserável. Careful, guys. Watch your six. Ai, meu Deus. Vou morrer, vou morrer. O Will não vai me ajudar, vou morrer. Ah! Já era. Ah, vou morrer, vou morrer. O Will não me ajudou. Porra, Will. Ah, véi. Agora são aí. Ah, aqui ainda são meia-noite. Meia-noite e meia. Ah, você guarda, filho. Você chegou a hora dessa. Você guarda. Eu tava olhando as crianças. Ei, minha amiga, me ajude, por favor. Não atrapalhe, não. Ixi, e agora, Will? Pô, Will, fudeu, Will. Fudeu, Will. Pera aí, mano. Eu vou ver se eu loteio aqui, velho. Agora. Ah, vou morrer aqui também. Will, agora eu vou voltar lá, Will. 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 Eu sou seu herói, viu, Will? Pô, velho, me fudi já, Will.
answer a definite no. Delivering airdrops. Vou salvar o Yu, vou mostrar pra ele como é que faz. Não vou dar moral pra aquele cara ali. Oi, vou salvar tuas nádegas, Yu. Tomara que ninguém veja. Tô invisível, meu Deus, que demora do caralho, tô invisível. Gás. Nossa, mano. Ô, oh, Will, depois tu me agradece, viu, Will? Se nós sobreviver, né, Will? Claro, né? Porque eu tô vendo aqui que nós estamos é fudido, Will, agora. Passa coisa, Will. Ai, vou morrer. Survival bonus. Respawners disabled. Bandaging. Restoring shield. Defense is the key. Ai, não tenho mais kit, não tenho mais nada. Vou morrer. Mano, eu vou morrer. Ah! Não acredito nisso. Aquele cara me atrapalhou, velho. Fala, Noah. Como é que você tá, meu bebê? Puta que pariu, velho. Não, tem que ter kit, meu lindo. Ô, oh, Will CDs. Tu tem que primeiro se relar, bebê. Como é que tu vai salvar um morto se tu morrer, miséria? Cara, o Will é parceiro. Ele vai morrer junto, quer ver? Nossa, acaba macho. Mano, tu maria... Ai, não vai dar tempo não, Will. Sai daí, Will. Nossa, velho, o Will vai se torar, ó. E vai morrer os dois. Pera aí agora. Vai! Ressuscita! Não, mano, que cagada, velho. A gente tá fazendo uma cagada em cima de cagada aqui nessa play. Vai dar certo. Ah, eu não acredito nisso, velho. Mano, eu e o Will somos foda, velho. Somos fodas. Bandaging. Scars and medals for an officer, you know. Bota ali, bota vindo pra cá, Will. Por mudar aqui, sei lá. É, pra cá, né? Go here. Early bird gets the worm. Reloading. Uai, Will, tu tá com a minha barra, é, Will? Tu tá com a minha snipe, Will? Essa snipe que salvou nós, Will. Survival bonus. Tem kit aí, Will. Tô fudido aqui. Ah, pior que nem dá pra... Nem dá pra dividir. Ih, vamos sair fora, Will. Cara, velho, a play ainda tá viva. Acordei agora há pouco com ansiedade. Vixe, mano, sério, meu bebê.
Ô, Tuti, tu viu a cagada aqui que eu e o agora fizemos, mano? Rapaz, não é pro play, rapaz. Tem que respeitar nós. Essa galera aí, esses meninos novos aí, punheteiro aí, que não respeita a nossa história aí, né, Will? Will, tu tá com o microfone zoado, mas eu vou falar pro ti, viu, Will? É verdade, mestre Rony. Você é o melhor. Obrigado, Will. Mano, eu e o merece vencer, velho. Porque nós é foda. Kikit, kit, kit. Scars are medals for an officer, you know. Airdrop delivered. Tem uns caboclos aqui, Will. Bando de fracos. Tá, pô, vamos sair daqui, Will. Caralho, velho. Demos sorte pra caralho aqui agora, ó. Ali, Will. Caraca, quase. Opa! Nossa, por isso que o cara não me atirou de longe. Não tem arma pra longe. Vem cá, vem, lindão. Peraí. Vai. Ai, corno, faltou um pouquinho, véi. Ai. Que ódio, mano. Oh. Nojento. Nossa, velho. Mano, faltou muito pouco. Opa! Saí dessa merda! Agora o pai tá começando a melhorar o nível, viu, gente? Time é horrível que não deixa pra ninguém. Pô, mano, aí é foda, hein, Fabiano? Fabiano, faz o seguinte, mano. Abre o jogo aí e vem jogar, bebê. Abre o jogo aí e vem jogar, bebê. Oh. Esquece isso aí, meu maninho. Esquece isso aí, meu maninho. Nem lembra, nem pensa em isso aí, não. Vem pra cá jogar, vem. Quase, ó. O Tuti tá quase, meu irmão, vindo jogar também. Tô quase, Tuti. Quase, meu lindão. Ah!
Ah, tem valentão aqui, né? Tem valentão do lobby, né? Vem cá, vem, feliz, hein? Até bem BR. Quando tá assim, é BR. É gracinha demais, Vem cá, vem. Vem cá, vem no murro, vem, covarde, vem no murro. Vem, vou te matar no murro. Pois é, Tuts, bora rogar. Doesn't mean I abandon justice. Ah, mano, pra ter escolhido esse cara não, velho. Com a fantasma eu pegava o rip. Ah, mano, agora eu entendi, velho. Cutuquei o nariz mesmo, viu? Tá nem aí. Ô, Will CD, pirata, marca aí pra nós cair. Ah, já? Caralho, hein, Will? Will é brabo aqui, né, bebê? Bora lá, o UFP. Bora. Ah, pai, nós vamos cair lá na desgrama do outro lado da cidade. Acho que ninguém cai aqui. A velocidade aí, velho. A altura aí, a velocidade. Se queimar o quê, rapaz? Quase 100 por hora. Eita. Ah, nojento. Sai daí. Ah, peguei. Sai. Tem aqui um. Já tem um cara aqui. Estão lá siloteando os caras, viu, mano? Toma cuidado. Tem um cara aqui em cima. Scars are medals for an officer, you know. There's a shield here, level 3. Using medkit. A new Reaper has arrived. Time for some artillery. Reloading. Let's rumble. Restoring shield. I need some assault rifle. Anyone? Pegou lá, mano. Pegou lá, tão relando lá. I need some assault rifle. É.
Restoring shield. Tá descendo aqui, ó. Reloading. Let's run. Pega. Ai, tô sem bala. Olha lá em cima, mano. Nós tem que ir lá. Reloading. Let's rumble. Vem aí, hein, otário. Aqui em cima. Vem pensando que a gente conhece pito que belisca merda, rapaz. Vem cá desse aqui. Cornos. Tô enrolado, hein? Tá, porra, tem outro ali, véi. Eita, porra. Left rumble. Bandaging. Scars are medals for an officer, you know. Airdrop delivered. Time for some artillery. I need some assault rifle ammo. Anyone? It's cheating fire. Ai, meu murro! Foi no murro, otário! Foi no murro, seu otário! Restoring shield. Espera, vou aí, meu bebê. Vou aí, não vou te abandonar, não. Vão matar. Nossa, vamos ser amigo. Start
delivered. Unstoppable. Ai! Mano, tá com a conta restrita só porque eu compartilhei sua live. Sério, mano? Mano, não sei. Não sei o que houve. Não era pra acontecer isso aí. Não é com vocês não, papai. Ei, parabéns, viu? Jogaram certinho aí, viu? valeu, mano. Caralho! Ei, por que vocês não usaram aproximação de chat, cara? Se eu soubesse, eu tinha canjado aí com vocês, porra. Não. Aqui a gente joga certo. Não, para com isso. Vamos trapacear, rapaz. O jogo tá cheio de hack. Nós temos que trapacear pra ganhar desses caras. Aí no final nós disputava no murro. Ora. Só tava as armas no murro. Gente, valeu, viu? Valeu, viu, gente? Boa play, viu? Obrigadão. É, galera que tá aí na live, viu? Gente, o seguinte, vou encerrando a live, viu? Obrigado a todo mundo aí. Espero que todo mundo tenha deixado o like, viu, gente? Aí na live. E é isso aí. Bora ver como é que os caras se viram aqui, velho. Rapaz, meu irmão, os cabas são pro play, rapaz, aqui, ó, também. Olha aí. Aí, rapaz, cara. Valeu, gente. Mano, não sei por que deu conta restrita, mano. Não sei por quê. Oi, o Cereis. Eu vou encerrando aqui a live, tá, meu príncipe? Fica com Deus aí, bebê. É nóis. Gente, brigadão aí, viu? Todo mundo aí, viu? É nóis, tamo junto. O Deliton, mano, não sei por que aconteceu isso aí, velho. Não é pra acontecer, mano, isso aí, velho. É conta restrita. Eu acho que tu fez alguma outra coisa, mano. Não sei. Partilhou. Uai, tu compartilhou em algum grupo? Foi, mano. Tu compartilhou em grupos, mano. Acho que pode ter sido algum grupo que mandou, tipo, uma coisa pro Face por tu ter jogado lá, velho. Mas obrigado pelo compartilhamento, viu, mano? Tamo junto, tá, bebê? Obrigado, mano. Obrigado, velho. Que é isso, mano. Cara, ainda derrubei uns caras ali, velho. O Delto, depois, mano, entra na live e joga junto, pô. Se tu tiver o jogo aí. Não é nem que Free Fire, mano. Cara, vamos fazer o seguinte, já que nós estamos trocando a ideia. Sei lá, cara, o que que tem aqui pra mim jogar, cara? Tem um Azone. Bora, uma partida de Warzone, vamos passar raiva, vamos trocar uma ideia. O Delito, o Free Fire, mano, é tipo assim, velho, o Free Fire, eu não digo nem que ele faliu, tá ligado? Porque tem um jogador lá de Free Fire, tem uns caras lá que são fortes, né, mano? O Serolzeira lá, né, pô, tá a galera lá, né, mano, do Free Fire, é muito forte. Mas vou falar, mano, em termos de público, gente, viu? Que eu tô falando aqui, tá? Não tô falando que a Garena tava falindo, não, pelo amor de Deus. Nem a boia, nem nada disso. Mano, em termos de público, velho, o Free Fire ele tá perdendo muito, muito mesmo, mano. Porque eles começaram o jogo bem, mas foram adicionando um monte de coisa no jogo, aquele monte de coisa, e o mapa parece ser mesmo o mesmo mapa sempre. Mano, eu não sei se vocês repararam, velho. O Farlight tá dando muito certo, porque o mapa é muito diferente dos outros mapas de Battle Royale, mano. É um pouquinho parecido, um pouco. Não tô falando que é. O cartonesco dele, pelo menos, é parecido um pouquinho com o do Fortnite. Os caras pegaram o que tinha de melhor no Fortnite. O de melhor no Free Fire, claro, mobile, né? E um pouquinho, assim, de Warzone, mano. Aquela aproximação de chat ali, velho, é Warzone puro, mano. É o Azone puro, velho. Daniel Coelho, obrigado por estar assistindo, viu, bebê? Tamo junto, fera. Então, eu creio que esse foi o X da questão, mano. Tá surgindo novos jogos bons, mano. Entendeu? Pra mim, velho, o melhor jogo mobile que tinha vai voltar ainda, né? Vai voltar ainda. Já disseram que ele vai voltar. É o coisa, pô. É o. Como é que é o nome daquela porra, velho? Esqueci agora o nome, mano. Obrigado, viu, mano? Obrigado por ativar as notificações, viu, Daniel? Tamo junto, viu, meu príncipe? Brigadão. Cara, eu esqueci o nome agora da porra. Mano, eu esqueci o nome agora da porra do jogo, velho.
Cara, é um jogo... Mano, é um jogo conhecido, velho. É um jogo conhecido, mano. Assim, na... Ô, meu príncipe, obrigado. Salve, salve, viu, Daniel? Como é que você tá, meu príncipe? De onde você é, primeiramente? Gente, de onde vocês são? Ô, Délio, de onde tu é? De onde o Daniel é, mano? Eu quero saber onde essa live tá chegando, velho. Na moral. Eu quero saber onde essa live tá chegando. Deixa eu fechar aqui a Steam, velho. Tô com a Steam, com outra coisa aberta, cara. Aí a favela não vence, só empata. Aí, agora sim, subiu o FPS. E Free Fire tá dando só raiva com... Mano, além dos bugs, mano... Cara, o Free Fire, ele tá muito cheio de hack, velho. Muito, mano. E, tipo assim, velho. Mano, cara, o Farlight, ele já botou logo na lata. Gente... Piraju, São Paulo interior. Gente, um abraço fortíssimo pra galera de São Paulo, viu? Principalmente de Piraju, viu, mano? Aonde tá o nosso amigo Daniel Coelho, viu? Daniel, obrigado, viu, meu príncipe? Mano, eu sou do Acre, mas, cara, se eu perguntar quantas pessoas do Acre tem na minha página de 31 mil seguidores, tem uns 20. Tem 20. O Dalito é do Pará. Caraca, velho. Mano, vocês são de longe, velho. Eu pensava que era tipo Porto Velho, Manaus, mas não. Eu tô bem, graças a Deus. E você, brother? Eu tô ótimo, meu príncipe. Graças a Deus, ó. Eu tô com 2 horas de atraso em relação a vocês, né? Que é aqui ainda vai dar 1 hora. Então, pra mim, ainda tá bom ainda, né, cara? Dá pra mim dar uma descansada boa ainda. Vou ter um jogo cedo amanhã. 8 horas da manhã eu tenho um jogo. E dá pra me descansar bem. A vocês, não sei. Pra vocês é mais complicado. Pois é, mano. Então, o Deliton, o que eu acho, mano? O que eu acho é que o Free Fire já tá muito manjado. Já deu o que tinha de dar, entendeu, mano? Já teve uns bons anos de vida. Ainda vai ter gente ainda que vai jogar ainda daqui 2 anos, 3 anos, óbvio. Vai ter. Mas, mano, mano, já é a mesma coisa, velho. É a mesma coisa de sempre. Não tem novidade, não tem nada novo, mano, entendeu? E a galera quer ver coisa nova. E o Farlight simplesmente é isso, mano. O Farlight, ele assume que é um jogo cross-gênero, né? Tipo, é um jogo pra multiplataforma, né? Tanto no PC quanto no mobile. E a galera joga junto ali, velho. Quem tá no PC joga contra o do mobile mesmo e foda-se. O Free Fire não. O Free Fire permite um cara ter um emulador, ter uma vantagem do mouse e teclado no jogo. E... usar hack, usar os diacho, velho, entendeu? Ele não adota uma personalidade, mano. Pra mim, um jogo tem que adotar a personalidade. É um jogo de quê? É de todas as plataformas? É um jogo só de PC? É um jogo só de mobile? Porque, querendo ou não, mano, tem diferença, velho. Mano, tem diferença, mano. Free Fire foi o tempo, foi um jogo muito bom, mas a Garena conseguiu estragar o jogo. Mano, conseguiu, velho. Eles começaram num hype bom. Ô, Daniel, justamente, ainda bem que você entendeu, mano. Porque tem cara, velho, que ama Free Fire, mano. Deus me livre você falar uma coisa que o Free Fire não seja lindo. Ah, meu irmão, a galera mata a pau, denuncia a página. Acostumado já com isso aí, mano, já. Acostumado, mano. É porque aquele negócio, né, mano? Opinião, tem gente que tá gostando do jogo assim? Tem. Tem gente... Ó, eu tô jogando a Zone 1, mano. Por que que eu não tô jogando a Zone 2? Simplesmente eu não curto o 2, mano. Eu não gosto do 2, mano. Pra mim o 1 foi melhor e eu continuo jogando 1 como várias outras pessoas. Não critico quem joga o 2, mas eu gosto do 1. Meu preferência é o 1. Eu sou da época do beta. Não, mano. Mano, quando lançou a beta do Free Fire, mano. Cara, eu joguei muito, velho. Joguei pra caramba, mano. Ninguém sabia daqueles bugs. Mano, o Free Fire, pô, ele não é justo. Ele é um jogo que tem bugs e quem conhece os bugs do jogo vence, tá ligado? Tipo, o lance da mira, de tu atirar levantando pra cima. Mano, tem cara que nem te acerta, velho. Eu tenho essa sensação, mano. Tem cara que atira avulso. Pá, pá, pá. E derruba um, mano. Ah, mas eu fico muito puto, velho. Meu Deus, não tá vendo o vídeo do cara acertando, mano. Sem contar que os personagens são muito roubados, mano. O jogo te obriga a comprar, tá ligado? Pra tu poder ficar de boa. Upar o teu personagem. Então, o cara que tem ali o Alok, que tem aqueles personagens ali, mano, com algumas especialidades, velho. Ele tá overpower, mano. Perto de alguém que tá começando. Não dá pra começar o jogo simplesmente... Você vai sofrer. E jogar com bot, mano, no início ali é mó chato, velho. Tu percebe que é bot, mano. Os caras não atiram em ti, fica aquele negócio. Não, o Farlight, ele tá um jogo mais equilibrado.
Ele tá mais equilibrado, entendeu, mano? Vocês viram ali que eu sozinho ali, usando a habilidade, eu consegui ainda derrubar ainda uns caras ali, mano. Isso é legal no jogo, velho. Tu não precisa estar comprando nada. O próprio jogo te dá umas moedinhas por tu ir jogando no jogo. E tu vai comprando personagem. Cada momento que tu joga outra personagem, tu vai upando ela, vai subindo o nível dela, entendeu? Então fica legal. Fica uma coisa bacana. Eu acho bacana. Quem não jogou, joguem. Joguem, joguem, joguem. Mano, aliás, deixa eu botar aqui uma enquete, velho. Deixa eu ver aqui, mano, a enquete aqui, velho. Não lembro, mas até quando faço uma enquete, mano, que eu nem lembro como é que faz uma enquete, meu Deus. Como que faz uma sondagem? Sondagem aqui, pergunta. Você ainda joga? Sei nem se é assim mais que escreve. Sei nem, mas é assim que escreve. Não. Sim. Já tá indo ainda, hein? Fala, T4 está muito top. Comecei a jogar ontem, mano. Jogue, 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 velho. Aproveita o jogo nesse momento que tá bom, mano. Porque como todo jogo bom, vão fazer uma cagada uma hora ou outra. Porque, mano, o Farlight, ele tava falindo, velho. Falindo, mano. Ele só tinha pra celular, velho. E eu já tinha jogado Farlight antes, já tinha visto Farlight. Mas, mano, ele tava falindo. Quando eles lançaram pra PC, mano, velho. Cara, a galera do PC viu aquilo dali. Caramba, isso aqui é legal, isso aqui eu quero. Mano, já era, velho. Já era. Cara, que é isso, velho? Mano, eu não tô conseguindo montar uma enquete. Sério isso? Sério isso? Tá aqui, criei aqui. Jogam Free Fire? Digitem aí, viu, gente? Digitem aí. Bom, eu vou responder aqui. Não. Não jogo. Eu vou responder aqui. Não jogo. Tá em aberto, viu, gente? Aí tá. A votaçãozinha tá em aberto, tá? Dono. Vai, velho. Vem aqui, mano. Não vai achar, não, é? Ah, velho. Mentira, mano. Puxar aqui de novo, velho. Como é que tá aqui minha internet também, mano? Nem vi como é que tá aqui. Nenhum amiguinho pra jogar. Tem um mapa, velho. Eu abusei Free Fire, mano, também, velho. Também, mano. Eu gostei, velho. Não vou mentir, não, mano. Eu gostei por muito tempo. Eu até gostei. Eu gostei. 2 anos de Free Fire, eu achei bom. Aí eu descobri que, além de ruim, o jogo tava meio nerfado, né, cara? O jogo tava meio, sei lá, mano. Tô online. Mandar aqui um chat aqui dentro do jogo aqui pro... Ah, carioca, tá lá em outro, cara. Mano, tá tão junto. Tá lá, tá tão junto. Tá Ronaldo Lapa. E o Hunter. Tá os três em caldeira, mano. Tão junto, com certeza. E o Giros Royal tá roubado. Tá, mano, tá roubado. Ele tá muito roubado.
Não deu tempo pra votar? Deixa eu ver aqui. Ah, cara, fechei e abri de novo o cartão, gente. Foi mal aí. Ah... Não. É, todo mundo não, mano. 4 votos não. 4 votos não, viu? É muito voto pra não. É muito voto pra não. Infelizmente... Infelizmente, né, mano? O jogo tá muito nefado já. Dum, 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 dum. Cara, eu ganhei um pix pra cachaça, mano. Eu joguei um pix pra cachaça, velho. Eita, pô. Que até animado. Dum, dum, dum. Brindado! Obrigado por estar assistindo, brindado! Bora! Parei com o Free Fire faz 2 anos e meio. Não pretendo voltar a jogar. Mano, eu até... Tipo assim, eu não vou cuspir pra cima, viu, Daniel? Não vou cuspir pra cima, mano. Eu não vou dizer que eu não jogo mais. Tá ligado? Eu não vou dizer isso porque eu já falei isso e um dia desse eu tava jogando. Pra ver como é que tava, mas tava, entendeu? Só que tipo assim, mano, não é de minha preferência não, mano, mas aí... Pode ser que eu jogue, pode ser que eu traga em live e tal, apesar de eu ser ruim, mas eu gosto da resenha mesmo. Mas, mano, tipo assim, não é muito gostando, tá ligado? Mas tipo, se a galera que assiste minha live aí... Mais cedo, né? Porque, pô, agora tá meio tarde. Mas a galera que sempre tá aí presente, mano, que hoje eu tô até mais tarde aí. Cara, se elas falarem, gente, mano, vamos jogar um Free Fire? Eu digo, vamos, pô, tô dentro do que a galera tá querendo, né? Entendeu? Na medida do possível, a gente que faz live, a gente tem que... Nossa, cara, que é isso? A gente tem que tá ali pra galera, mano. É que é isso. Na Garena tá vendo que tá ruim, as skins raras tá dando de graça. É, mano. Eles estão tentando chamar, né, pô, a galera, né? Eles estão tentando, eles vão tentar isso aí, né, mano? Deixa eu ver aqui, mano, negócio, cara. Durum. Pois é, gente. Pois é, mas, mano, eu acho que o Free Fire ainda tem como ser salvo, viu? Eu acho que o Free Fire ainda dá pra ser salvo, mano. Na real. Tira um pouquinho ali o peso ali do jogo, velho. O jogo agora tá pesado pra cacete, mano. O Call of Duty, mano, tá mais leve do que o Free Fire aí, velho. Sim, eu te entendo. Pra mim foi o melhor jogo no começo. Eu não consigo entender o porquê da Garena. O porquê da Garena estragar o jogo é triste. Pois é, Daniel. Mas é tipo assim, mano.
Uma empresa, elas visam muito dinheiro, mano. Visa dinheiro. Tipo, a Zone 1, ele foi parado. Basicamente parado, mano. Valeu pelos dinheiros. Pá. Dou um real pra ajudar nessa cachaça aí. Ô, benção. Que é isso, rapaz? Que é isso? Prometo que vai ser pra ajudar na cachaça, viu, gente? Obrigado pelo realzinho, viu? Vou valorizar esse real, viu? Juntando com os dois que o Tuts mandou aí, ó. Dá 3 contos, já dá pra me comprar uma, ó. Gorozinho, rapaz. Uma dose. Que tá 3 contos uma dose, viu? Obrigado, viu, gente? Tamo junto. O real problema, mano. Será que o Farlight super... Mano, eu acho que já superou. Eu vou ser bem honesto. Eu, pra mim... Cara, não vai achar uma partida, não, mano. Que porra é esta? Pra mim já superou, mano. Eu vou ser bem honesto, cara. Eu tinha Fortnite aqui, mano, instalado aqui no meu PC e eu desinstalei, cara. Por quê? Porque o gráfico do Farlight é basicamente o mesmo do Fortnite. Lógico que o do Fortnite é um pouquinho melhor, um pouquinho mais cartoon, um pouquinho mais chamativo, lógico. Isso é óbvio, gente. Mas a precisão do tiro no Farlight é melhor, a precisão de tiro. A movimentação no Farlight eu acho mais... É, não vou dizer pé no chão por causa das mochilinhas que voa, né, mano? Mas eu vou... Opa, show partida, aleluias. Oi, irmão. Oi, irmãito. Lá com o caracha. Lá com o caracha. Naranananana. Desgosta, cara. Eles gostam quando a gente fala lá com o caracha. Eu acho que já superou, mano. Tem tudo pra ter superado. Fortnite. 50 gigas. Farlight. 10 gigas. E o jogo tem bem mais play, viu, mano? Bem mais play, velho. Fortnite, eu tenho a sensação de estar jogando toda hora com boot, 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 mano. No Farlight, desde essa sensação, dá. Mas não é boot. É play que começou a jogar e tá geralmente no celular, mano. No celular, galera do celular, elas têm uma dificuldade a mais. Aguardando mobilização. Aproveite. Agora, esse aqui, mano... Esse aqui, quando cancelaram ele, me deixou triste, velho. Não tenho mais um ressurgência... Cara, não é meu armamento esse. Pode matar, irmão. Aqui, cara. Não é dourado, cara. Não é douradinho, cara. Minha arma não é aquela. Ah, essa aqui agora. Nossa, velho, que alagada do caralho. Fala nem de boa. É, mano, cara, ele é muito leve, mano. Pô, velho, ó. Mano, eu comecei a jogar Farlight, tipo, na zoeira, tá ligado? E hoje em dia, mano, o dia que eu não abro o jogo, velho, dá a maior tristeza, mano. Ah, velho, ah, mano, isso também não dá, né, velho, nesse lobbyzinho aqui. Filha da puta. Corno aí tá matando todo mundo, velho. Cadê esse cara, mano? Não, jogo, olha como é que o jogo tá lagado, velho. Jogar com 200 de ping. Olha isso, mano. Olha ali na hora. Olha o jeito que eu tô jogando aqui, mano. Lagado, velho. É, vocês vão se fuder agora, viu, gente? Agora sim. Gente, é o seguinte, viu? Eu não sei se eu vou conseguir vencer essa daqui, velho. Eu vou tentar jogar sério essa daqui, mano. Muito tempo que eu não ganho uma solo. Mano, olha como é que tá lagado, velho. 230 de latência, tchacho. Intercepte e capture o carregamento. Mais um pouquinho. Ah, velho, ó, no espaço, mano. Farlight a gente pula no F. Ah, mentira, velho. Isso aí vai dar ruim, mano.
Cara, inimigo entrando na O. Ai, mano, que ai, velho. Que lag do caralho, mano. Eu vi o cara primeiro ainda, velho. Você vai ser livre. Ah, mano, aqui é sacanagem, velho. Porra, jogo. Ô, jogo. Mano, não adianta, velho. O PS tá alto e o ping tá mais alto ainda, velho. Você pode me explicar porque minha conta foi restrita? Mano, nem ideia. Nem ideia. Não era pra tá. Não sei porquê, mano. Pode ter compartilhado em algum outro lugar, assim, que os caras não... É proibido o grupo e tal. Alguma coisa assim. Mas nunca me aconteceu não, mano. Minha conta fica restrita quando eu falo um palavrão, quando eu digito uma coisa que eu não devo. Hora da luta. Alguma dessas infrações, entendeu? Se prepara pra luta, é a sua vez. Aí dá B.O. Ah, não, velho. Vou morrer, se vou morrer. Mal começou o jogo aqui, já era. Ó, tá, ó, desgama. Soldado. Acaba com eles. Ah, meu dia, mano. Mano, quer ver o cara nem me viu? Quer ver, ó? Mano, o cara nem tinha me visto. Véi, o cara nem me viu. O cara nem me viu. Filho da... Ah, mano, assim, cara. Só eu mesmo, cara, pra tá passando raiva nesse jogo. Jogo alagado. Mano, é porque, tipo assim, gente. Esse jogo não tem mais servidor brasileiro, tá ligado? Mas tá de boa, só por ser... Mano, eu já peguei e bloqueei no Facebook. Eu peguei a restrição no Facebook de... E eu não podia comentar, não. Nem comentar, postar, fazer nada. Só olhar. Se viesse um amigo meu e dissesse... Ai, pau, não sei o quê. Eu não podia nem lá me defender. E... Mano, eu passei 3 meses, velho. 3 meses. Ah, mano, não peguei loadout, não fiz nada, cara, no, na partida, não deu. Não deu. Pega aqui minha MP. No outro loadout, deixa eu colocar aqui minha snipe, ataque minha snipe, tá. Fuzil de assalto, eu vou pôr meu bichinho lá. Pois é, mano, mas pô, 6 dias, velho. Muito tempo ainda, mano, meu Deus. Mas a gente pega por besteira, mano. O Facebook é muito injusto, mano. Tipo, tu vai lá no Face, tu vê as mulheres só faltando... Olha a Ba aqui, velho. Olha a arma Ba, mano, aí, lá do... Ó, do Farlight. Ó como é que ela é na vida real. Isso aqui é a Ba, viu, mano? Aquela arma Ba lá do Farlight lá, aquele fuzil de assalto, ele existe, viu? Ele existe. Mano, essa arma aqui só tem beleza, velho. Essa arma só tem beleza, mano. Ou arma ruim do caralho, velho. Mas lá tá dizendo que eu tô suspenso dos grupos por 6 dias. Ixi. É, então se é dos grupos é porque algum grupo tu compartilhou, mano. Lendário. Lendário, porra. É, mano, velho. Uma arma ruim do caralho, velho. Não curto essa arma, não, mano. Prefiro meu loadoutzinho. Que eu faço mesmo. Tomara que ache uma partida agora, velho. Gente, segura aí um pouquinho. Deixa eu só pegar aqui um refrigerante. Já vai entrar na partida aí. Só pegar aqui um refri aqui. Pera aí, tá, galera? Já volto.
voltei, voltei. Tinha um refrigerante e tinha um suco, viu, gente? Como eu não sou besta, peguei meu velho e bom copo de milho verde. Cai no chão, quebra o chão. E botei o suco, né? Mais saudável, melhor. Eita, nem me lembro que a mulher já vai dizer que quer presente. Ô, desgrama. Mano, eu já... Cara, na minha época que eu era meio maluco, meio doido, eu terminei com a menina, velho, por causa do dia dos namorados, velho. Na escola, eu não trabalhava? O que que eu fiz? Pra me fugir, escapar de dar o presente da gata, falei pra ela que não queria mais. Mas não era porque eu não queria, mano. Era por causa que eu não queria gastar o que eu não tinha, tá ligado? Adocica, meu amor, adocica. Gente, agora eu vou mais sério, viu? Receba, gente, obrigado pelo seguimento, viu? Quem tá seguindo? Gling Santos, obrigado pelo seguimento, viu, meu príncipe? Beijo nas nádegas, viu? Cara, eu tô mal posicionado pra cacete, velho, aqui. Pera, deixa eu me posicionar aqui direitinho, mano. Ah, agora sim, velho. Agora eu tô no meizinho da facecam e ninguém fala nada. Agora sim. Soldado inimigo por perto. Soldado inimigo por perto. Toma ali. Caralho, velho. Esse cara aí não tem pena, meu irmão, de ninguém, não. Esse cara, com certeza, ele não é gospel, não, velho. Esse cara não é da igreja, não. O crente evangélico, cara, eu te sigo só porque você é bom e trata a galera de boa. Ô, mano, que bom, meu príncipe. Mano, cara, eu sou um tipo de cara, mano, que, na real, eu acompanho um amigo meu... Desde a época que ele tinha 10 pessoas na live dele, mano. E ele começou a ter lá 150, 200 pessoas na live dele, mano. Do nada ele cresceu. E do nada, mano, o cara cresceu, velho. E ele continuou humildezão, mano. Continuou seguindo o cara, continuou assistindo a live dele. E o cara é mal humilde, velho. Mal humilde mesmo. Então, cara, não é só a gente ser humilde quando a gente tá pequeno. Quando a gente tá grande, a gente tem que manter isso aí, entendeu? Tem muito cara aí que é grande, mas é arrogante. Uma hora ou outra, a casa cai. Corram pra zona segura. Tem gás chegando rápido. Gente boa traz gente boa, mano. Tenha certeza disso, viu? Se você tá aqui e você me acha um cara bacana, é porque você também deve ser um cara muito bacana, entendeu? Então... a gente simpatiza com aquele tipo de pessoa e a gente tem a índole, entendeu? Propícia pra isso. Bandido se associa a bandido. Trabalhador se associa a trabalhador. Ah, vai, fudeu aqui. Soldado inimigo por perto. O objetivo principal é eliminar todos os inimigos. Atacar! Deu. Caraca, gente, e agora? Não me viu, não. Ainda. Agora ele já me viu. Ai, mano, não é possível. Velho, eu tô muito ruim, mano. Nossa, velho. Mano, eu tô muito ruim. Cara, você é fã de Resident? Eu gosto, mano. Gosto muito de Resident. Vem, sai essa briga ou capture o objetivo.
Porra. Mano. Volta pra base. A próxima é nossa. Véi, hoje não vai não, mano. Cara, hoje eu tô muito. Véi, hoje eu tô muito ruim, mano. Que é isso, velho? Eu dei 90 de dano no cara. Mano. Gente, é sério, isso aqui pra mim é muito fácil, cara. Ganhar. Eu não sei o que tá acontecendo hoje comigo, não, véi. Ó, vou perder. Ah, vou perder é XP, velho. Aí. Ah, perdi XP, mano. Caraca, velho, caí nível ali. Vou procurar um squad aqui, mano, pra alguém me carregar. Eu tenho uns residentes aqui, mano. Deixa eu capturar aqui a tela aqui. Deixa eu capturar a tela aqui enquanto. Ó. Eu tenho uns residentes aqui, mano. Resident Evil 7, Resident Evil 4 Remake. Deixa eu abrir aqui minha. Vou mostrar aqui. Eu também, outros aqui também, mano. Pra instalar também. Cara, eu acho que a maioria dos jogos que eu tenho aqui no meu PC é de Resident. Certeza. Aliás, acho não. Certeza. É de Resident. Tem outros jogos que não mostra aqui também. Ó, mas Resident. Eu também tenho lá na Steam. Na Steam eu também tenho um Resident Evil 8 lá. Que eu gosto. Tirar aqui agora a captura de tela. Remover. Ok. Velho, eu tenho que achar um lobby aqui que tenha um squad aqui, ó. Ah! Jogar lagado só dá se for com squad, gente. Cara, se não for com squad, mano, é muito ruim, velho, jogar lagado aqui. Turum, dum, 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 dum. Galera que tá aí na live, obrigado pela presença, viu? Até os que não estão falando. Dum, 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 dum. Bora achar uma partida aqui com o squad, velho. Eu, mano, não tem nenhum amiguinho online, velho. Eu tô pra ligar pra alguém, velho. Tô pra ligar pra alguém, pra perturbar e dizer, vamos jogar o squad e sair ligando velho. Tô pra jogar Warzone 2 só por causa dessa putaria, mano, de partida, achar partida de no jogo não tá tão alagado. Receba! Sim! Manda a situação de amizade pra esse tal de Factory, mano. O cara tá online, velho. Vai ser ele. Receba. Obrigado pelo segmento. Quem foi? Não mostrou. Meu Deus, eu perdi quem seguiu, velho. Deixa eu ver aqui. Quem seguiu, cara? Cara, eu perdi quem seguiu, mano, aqui, velho. Mano, eu perdi quem seguiu, gente. Ô, miséria. Deixa eu voltar aqui, velho. Quem foi o seguidor, mano? Eu não gosto de perder seguidor. Não gosto de perder nem comentário, velho. Faço até notificação de seguidor, mano. Achou partida, velho. Ó, mano, não mostrou. Aí, cara, não mostrou pra mim não, mano, aqui, véi. Não mostrou não, gente, vai. Acho que foi isso. Bom, achei uma partida aqui agora com o squad aqui, com certeza, galera gringa. Ah, mas vamos, gringo não, vamos, mano. Não gosto de jogar com gringo não, mas é o jeito.
Diminui mais o lag aí. Ou na squad, não sei porquê. Confira as armas e equipamentos. Dá tempo antes de mobilizar. Ó, o jogo fica menos alagado, velho. Não sei porquê, mano, isso. Inimigo entrando na O. Ó, fica mais facinho, velho, aqui. Ah, acabou o tempo. Hora de ir pro Warzone. Agora vamos, mano. Olha o Tuts aí de novo. Olha o Tuts aí de novo. Olha o Charel dos Santos. Obrigado, viu, meu príncipe, aí por estar assistindo. Porra, rapaz, squad com duas voos, mano. Os caras são fera aqui. O cara se aproxima da sua posição. Vão pra zona segura. Atenção, pessoal, o dinheiro tá chegando. Defendam o carregamento. Bora lá, gente, bora lá. Agora vai dar bom. Vai. Os caras querem cair, mano. VA marcada. Preparar pra mobilização. Gostei dessa zona de aterrissagem. Avançando para suas coordenadas. A gente se encontra aqui. Esquece o que eu disse. Opa! Já tem cara vindo aqui, velho. Alvo na mira. A gente se encontra aqui. Pegue os inimigos antes que eles peguem você. Receba. Sim. Receba. Obrigado pelo segmento, viu, gente? Peguei uma arma boa, dei sorte. Já dei sorte, viu, gente? Já dei sorte aqui. Não. Vamos ser base ou não. Entrega de armamento ao caminho. Tem gás chegando. Tem que pegar ali de novo o rifle, mano. O cara caiu lá na caixa de armamento, velho. O cara tá lá na caixa. Braço de oportunista localizado. Bora lá, família. Vendo um pacote de ajuda. Caixa. Deixa de pra suprimentos lá. Na área. Marcando o local. Tô vendo um pacote de ajuda. Próximo objetivo atualizado.
Objetivos encontrados. Vá para o próximo local. Ai, velho. Caixas de suprimentos achadas. Muito bem. Vai, corno. Ah, mano. Tinha dois, velho. Não vi o outro, mano. Você vai ser. Eu não vi o outro, não vi o outro. Fala, Marcos Moura. Obrigado pela presença. Ah, mano. E o pior é que os caras não vão querer nem me comprar, velho, porque eu caí longe. Pensa aqui pra voltar pro campo de batalha. Se perder, sua luta. Tô tudo lá puto já. Aleatório, blá blá, só que falando os idiomas deles, né? Capture o objetivo. Lançando granada de luz. Parabéns, você sujou suas mãos. Agora volta pra luta. Uma bomba Nébula 5 foi descoberta. Cuidado! Uma bomba Nébula 5 foi descoberta. Cuidado! Veículo inimigo! Aqui tinha um Vale Gulag, velho, aqui. Definindo ponto de encontro. Destino marcado. Lançando concussão. Ali, nossa carona. Vante aliado no céu. Para de atirar em mim. Ah, cara, que me matar. Opa. Agora sim, gente. Agora sim, hein, família? Agora sim. Ali o Vale Gulag ali, velho. Que eu esqueça. O Vale Gulag aqui, mano. Já que eu tinha visto aqui um Vale Gulag, velho. Tem gás chegando. Zona segura realocada. Aí foi por aqui, mano. Chegar na zona segura agora. A gente se encontra aqui. Deixa pra lá. Eu tô rastreando o inimigo. É...
balão, balão, como é que fala balão, meu Deus, pra esses caras? Procurando aqui aí urgentemente, velho. Ah, mano. Deixa eu ver essa caixa aqui. Vale reenvio. Melhor do que vale gulag ainda. Consegui. Sai fora. Agora sim, cara. Agora eu consegui um vale reenvio. Agora eu tô mais de boa aqui. Achar um vale gulag agora. E fechou, mano. Opa, obrigado pelo like, viu, gente? Live de Fortnite quando? Fala, Renê. Mano, tô jogando só Farlight, bebê, agora, meu príncipe. Baixa o Farlightzinho aí pra nós, meu bebê. Ah, não, tu joga pelo console, né, mano? Como é que você tá, meu príncipe? Como é que você tá, bebezão? Tava jogando Farlight ainda há pouco, mano. Aí... Tá ligado. O homem bateu. Alguém pega aquilo ali. Vante aliado no céu. Atrás deles. Nossa, mano, tem ninguém perto de nós aqui, velho. Uma bomba Nébula 5 foi descoberta. Cuidado! Já abriram, já lapearam, foi tudo, meu irmão, nesse banco. GG, tomara, mano. Tô jogando aqui com os gringos aqui, velho. Tá, entendo nada que esses caras estão falando aqui. O objetivo é eliminar o alvo da caçada. Obrigado pelo like, galera. Tamo junto, viu? Mano, que aleatório é ruim demais, velho. Eu doido pra zoar, mano. Eu sou da zoeira, velho. Aí eu tô jogando com os caras. Nem entende o que eu tô falando. Não adianta nem eu falar muito, velho. Ai, não sobe aqui não, é? Nossa, mano, por que essa caçada tá tão... Vou acionar, cara. Os caras não são otários, não, viu? Olho aberto. Equipe inimiga rastreando. Ah, mentira. Contato aqui. Caraca! Sério isso? Ataque, atirador.
seguindo por aqui. Nossa, cara, caiu no squad dos caras que não tem medo, não. Ai, que? Seu companheiro entrou no gulag. Nossa. E pode reimobilizar se sobreviver. Vante aliado no céu, atrás dele. Granada lançada. Fragmentação lançada. Ah. Nossa, mano. Marquei um destino. O seu companheiro entrou no gulag. Ele pode reimobilizar. Marquei um destino. Marquei um destino. Help! Eu não vou morrer assim. Ah, vou morrer. Ah, vou morrer. Morri, né, com ataque, mano. O tempo do contrato terminou. Alvo perdido. Ah, tá bem ali assim, ó. Lance o ataque aéreo aqui. Ele vai lutar pela chance de remobilizar. Aqui é Fênix 3. Ataque a caminho. Soldado inimigo por perto. O gás está vindo. Nova zona segura destacada. O ataque de precisão é bom. Indo. O seu companheiro falhou. Ele foi de volta para a base. Liquidação ativa. A estação de compra foi ajustada. Isso, cara. Ai! Ah, mano, eu queria comprar o cara, velho. Perdeu a luta. Ele vai voltar pra base agora. Tem gai chegando. A gente tem que chegar na zona segura agora. Matei ainda. Encontra aqui. Ah, velho. Deu ruim, gente. Vou morrer assim. Morri com 5 mil e pouco. Dinheiro pra trazer quase 2. Dá pra ter ainda, tem liquidação. Nossa, mano. Derrubou lá. O cara vai levantar, quer ver? Ai! O inimigo venceu a batalha, mas a gente vai vencer a guerra. Me acertaram! Não. Sai do jogo, é mesmo. Tem que apertar sair do jogo. Vai travar ali a minha tela. Ah, velho. Quem subiu porra de XP, velho? Que porra de prestígio, mano. Tá, é puta aqui que eu morri ali nessa desgrama, velho. Morri ali, Renner. Porra, mano. Não foi GG, não. Teve nem como ser GG aqui dali, mano. Coisa feia do caralho ali que aconteceu ali comigo. Bora lá, gente. Cara,
Eu nunca venci... Mano, eu nunca venci uma com aleatório, velho. Na moral, de novo. De novo. Nunca venci com aleatório, mano. Nossa, cara, era até bom, mano. O problema ali que a gente tava muito no aberto. Que desceu dois squad, velho. Quando desce dois squad assim, gente... Não vai não, velho. Não vai quando desce dois squad, mano. Cara, ter que estar com dois squad é loteria, mano. Porque a gente vai sair vivo. Porque a gente sempre vai perder parceiro de um lado, parceiro do outro. Tá ali o certo. Era eu ter vazado fora. A vitória vem. Mano, a última vez que eu venci tá com 3 dias, velho. Então tá foda a vitória vir agora. Receba, obrigado pelo segmento. Eu não vou nem ler esse nome, velho. Ei, meu irmão, vou nem ler teu nome. Obrigado aí pelo segmento, mas não vou nem ler. Tá doido? Dá pra ler isso aí não, macho. Quem é que lê uma esculhambação dessa daí? Ou... Sei lá o quê. Dá não. Vou nem ler pra não passar vergonha. Mas a vitória nunca, nunca vem. Não, não, não. Cara, ainda nem guardei o carro, mano. Pera aí, galera. Segura aí. Deixa eu voltar aqui. Pera aí, pera aí, pera aí. Vou puxar aqui de novo, gente. Só um minutinho, eu vou só guardar o carro aqui, velho. Tá aqui na rua aqui, rapidão. Voltei, gente. Será se o caboclo aqui é desatento, hein, mano? Quando tá no videogame. Cara, eu esqueci do carro lá fora, velho. Agora que eu lembrei do carro, mano. Ah, voltei já na hora da partida, é isso? Mano, que demora pra achar uma partida, velho. Que demora do caralho. Ainda bem que pelo menos acha, né, velho? Ainda bem que pelo menos acha. Com 200 de ping, mas racha essa desgrama. Ai, que saudade de ressurgência que eu tô. Menazinha, gente. Menazinha, o sono não vem, velho.
Doido pra dormir, o sono não vem, velho. Fazer o quê, né? Vou jogar. Vou jogar. É o jeito. 2 horas da manhã aqui vai dar. Mas vou jogar. Spawn, que te acha isso? Que significa, bebê? Que significa esse trequinho? Isso é aquela isso. Deixa eu ver que se eu também viu isso, mano. É os stickzinho, né? Stick, não sei como é que é o nome de figurinha. Ah, não tem essas figurinhas aí não, velho. Eu tenho essas assim, ó. Não é compatível a... Mas por que as minhas não dá pra enviar, velho? Pelo menos não dá, não. Acho que só dá GIF. Não sei. Agora eu não sei. Véi, como é que tu coloca essas porra aí, mano? Meu, não dá não, véi. Deixa eu ver o corno do lapa aqui, mano. Ah, mentira. Mentira que o fã tá... Pera aí, gente. Pera aí, mentira. Deixa eu ver se tem vaguinha lá, mano. Tô triste, velho. Tô triste. Deixa eu ver se tem uma vaguinha aqui. Deixa eu ver se eu me entroso. Não, cancela. Deixa eu ver isso aqui. O que que tá acontecendo? Só quero entrar na sessão dos outros. Quero me instalar aqui. Ai, tá no multijogador. Que corno. Ah, mano. Mentira, fã. Vem pra cá, bebê. Vem. Pô, velho. O Ronaldo tá de mal comigo. Mano, se um desses aqui vier. Ah, velho. Não vão vir não esses cornos, mano. Estão jogando outro modo. É, vou puxar uma assim mesmo, mano. Olha o Daniel Coelho aí de novo. Modric Santos, obrigado pela presença, viu, Modric? Cara, agora que eu tô vendo aqui, mano, apareceu agora um monte, velho. Game Over. No iPhone, ó, no iPhone mostra. Mas no Android não mostra. Não sei porquê, o Reiner. Não sei porquê, mano. No iPhone mostra tudinho aqui, tu mandou Game Over. Game Over, entendeu, René? Game Over. Se não entendeu, Game Over. Vou falar bem devagarzinho pra você. Du. Bora.
hora, joguinho do cão, acha a partida, mano. O que me irrita no Azone 1 é isso, véi. Não acha a partida fácil, mano. Tu achar a partida, tu tem que, sei lá, cara. Sei lá, véi. Tem que ter muita fé, cara. O cara que joga o Azone, ele tem que ter muita fé, mano. Quem é que tem mais fé de achar uma partida? O cara que joga o Azone 1 ou um cristão, mano? Não sei, velho. Às vezes o cristão, às vezes o cara que joga o Azone 1, velho. Porque é difícil, mano, achar um lobby, velho. É difícil, velho. Até levanta aqui meus braços. Pegue no DC. Que pode deixar, meu irmão. Vá fazer um miojo, vá fritar um ovo, fazer alguma coisa. Quando voltar, se Deus quiser, pode ser que esteja perto. Bora Bill. Acabou o Bora Bill, velho. Acabou a graça do Bora Bill. Ninguém mais ri do Bora Bill. Deixa eu ver aqui, exclamação chifre. Você pode ter e não sabe. Eita porra. Eita porra, essa era a resposta, chat. Exclamação PC. É, mano, isso aí é o tempo que a gente tem de página, viu, galera? Mais de um aninho de página, velho. Não sei mais os outros comandos, velho. Não sei os outros comandos, mano. Eu tenho os comandos, mas não sei. Tum, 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 tum. Bora, meu macho, a partida. Pegar só mais essa, gente. Só mais essa, hein? Saideira, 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 velho. Vê se eu durmo, mano. Nem que seja com chá de quebra-pedra lá do pica-pau lá. Eu tenho que conseguir dormir, velho. Não é possível. Esperar mais um minuto, né? Até na partida não entra mais, não. Dá mais hora dessa, velho. Ninguém jogando, mano. Só eu, velho. Só um doido aqui jogando isso aqui. Bora, corno. Cara, se tivesse com um amiguinho, com um coleguinha, é legal que acha a partida rápido. Mas sozinho, mano. É medo, velho. Era bem que joga, só joga squad por isso. Ó, oh, mentira. Mentira, mano. Ó, oh, eu tô aceitando. Só falta ele tá lá no multijogador, quer ver? Se ele tiver no... Oh, é não. É não. Ronaldo, eu te amo, viu, Ronaldo? Eu amo tu e o Lapa, viu, Ronaldo? É carente, é? Cara, eu acabei de uma com aleatório, mano. É que pariu, velho. Eu amo vocês. Só não amo mais porque vocês são pau no cu que faz tempo que eu mandei aí, viu? Aí que tem que conectar, você pode chamar. Claro, óbvio. Tamo ao vivo aqui pra 5 pessoas no Facebook, meu irmão. Hora dessa, tardão. Claro. E pode tirar a porra dessa hiena velha aí do teu lado aí, que eu tenho nojo desse bicho aí, viu? Agora sim, galera. Agora vamos achar a partida. Agora vamos ganhar a partida, velho. Vocês têm vergonha não de tá com essas snipes apelona, hein? Sim. Ô, snipezinha apelona, velho. Essa desgrama puxa ligeiro, velho.
Só presta assim. Que arma é essa daí, Ronaldo? É a Nikita. Eu percebi. Eu ainda ia dizer, eu ainda ia perguntar se era uma Nikita ainda, mas fiquei com medo de errar, velho. Tá muito diferente essa Nikita aí. Zero recuo? É nada. Vai, como é que não é zero recuo, velho? É uma Nikita. Se tiver sua vantagem aqui pra carregar mais rápido. Até o bichinho não tem pra jogar aí. Por que? Tava achando partida ligeiro? Tá. Então deve ser. Deve ser por mim mesmo. Ah, se a merda pra lá, pô, culpa no outro lá. Ai, Ronaldo. Deixa eu ficar mais tarde um pouco. Pra quê? Tá cedo ainda. E aqui ainda tá cedo no Acre? Se no Acre tá cedo? Galera que tá chegando na live, sejam todos bem-vindos, viu? Deixa o like pra ajudar. 7 pessoas aí assistindo. Cara, de madrugada, vocês não dormem não, hein? Tá, esse povo não dorme não? Vamos jogar mais não, hein? Vamos jogar. Ei, meu irmão. Se fosse eu puxando a partida, já tinha achado, né? Mas... tinha mesmo. Por hoje é só, viu? Esse fresco aí, a hora que ele vem jogar. Meu irmão, te manca, que faz tempo que eu tô jogando. Tá com mais de uma hora que eu tô jogando, mandando convite pra vocês. É mesmo. Mas pode ver aí, tá aqui, ó. Tá tudo registrado. Pera aí, deixa eu. Tu dormiu? Tem vergonha na cara, não, bicho. Do quê? Tu dormiu? Meu irmão, que funga do caralho é esse, Ronaldo? Puta que pariu. Que isso? Ih, Ronaldão tá chorando. Ih, gente, o Ronaldo tá chorando lá do outro lado. Ronaldo? Ah, Zé da Manga. Deixa eu te fazer uma pergunta, Ronaldo. Eu já fiz essa pergunta pro Júlio, pro Silveira, pra muita gente. Responde ligeiro, viu, Ronaldo? Responde ligeiro, viu? Numa festa de cu, o que que tu leva? Oxê. Tu leva o quê? Cu, rapaz. Tu leva o cu, é? Ei. Tu acha que eu sou besta, né? Ronaldo escapou, viu? Mas o senhor Júlio disse que levava pau. E tá gravado. Ave Maria. Ele falou que levava pau, mano. Eu tive que expor ele ao grupo, né? Pra todo mundo saber que ele beijava rapazes. Essa aqui é a última, hein? Que é a última? Não. Que é a última, rapaz? Esse monkey aqui é 2 horas atrasado pra mim. Então vocês têm 2 horas que vocês têm que ficar aqui comigo jogando agora. Agora sim, gente. Ó, temos... um trio, não temos um esquadrão, mas temos um trio, viu, galera? Agora a PP tá pegando vento. Ô Lapa, por que que os gringos são burros, velho, jogando isso aqui, mano? Eu tava salvo, né, otário? Ô Ronaldo. Por que os gringos jogam isso aqui tão burramente, mano? Ai, não sei não. Porra! Acabou o treinamento. Hora de ver o que você aprendeu.
Para lá! Ah, o diabo do funga-funga, meu irmão, Ronaldo hoje. Pô, é que o Ronaldo tem? Eu sou eu, não, pô. Tá gripado, Ronaldo? Eu não, pô. Tá, você tá gripado, você tá resfriado. Você tá, porque eu tava assim. Eu tava assim e dizia que não. Eita, pô, vamos cair aqui com 300 mil espartanos, né? É. Aqui, ó, aqui, ó. Aí, ó. Já pegaram a lupa, nem adianta mais. Acabe com todos os alvos na AO. Cara, eu tava com muito sono, velho, porque eu tinha tomado café duas vezes. Agora eu tô me dando. Cadê os cara? Em movimento. Aqui, ó. Marcando o fuzil de assalto. Ó, tem um cara aqui à frente, tem um cara aqui na frente, ó. Aqui, ó. Ai, aqui, aqui, aqui. Ah, mano. Ah, véi, se fuder, mano. O aleatório não ajuda, não. Mano, cu. Atenção, você vai sair daqui a pouco. Ou porque os caras tinham ali, velho. Eu prefiro pedras. Hã? É o que, Ronaldo? Pronto, morreu também. Já ser besta, vai ter ele logo lá. É a sua vez. Se você vencer essa luta, volta pra linha de frente. Mas se perder, já era. Vença essa briga ou capture o objetivo. Ah, mano. Cara, o cara vem pulando que nem Free Fire, velho. Vai se fuder. Pra te libertar, se tiver dinheiro. O Anati Elsa aí voltando, rapaz. Miga, tu não dorme mais não, é? Tô de olho na senhora, viu, Nath Elsa? Tem um cara aí, tem um helicóptero aí. Que isso? Caiu aí o cara, vai cair aí, ó. Tá parado aí. Bugado, já morreu e não sabe. Aliás, não tem posto de socorro aqui. Estão avançando. O cara com medo de sair. E o Ronaldo mirado no cara. Quero que eu se lasque. Certo a cabeça dele, ou não, daí. Só a cabecinha. Ah, o cara correu, Ronaldo, otário. Carai, velho, Ronaldo. Tem um posto de socorro aqui. Aí, tá ali o cara. É, eu tô ligado. Já mataram. Tem gente ali. Tá ali, ó. Eu tô vendo. Tá te vendo, não. Ele não é pra tu matar, Ronaldo. Tá te vendo, não, cara. Ronaldo, vai logo me salvar mais o Lapa. Vai que vocês têm dinheiro pra me comprar. Vamos logo que eu quero meu loadout. Marra cada um. E ligeiro, meu irmão, viu? Que eu tô doido pra pegar meu loadout. Vai ser um loadout. Sou um menino pelado aí. Dentro do jogo. Sou uma criança em defesa sem meu loadout aí. Tem um posto de socorro aqui. Ô, Ronaldo, tu não vai me proteger lá na caixa, não? É miserável. Ah, merda aí, ó. Ei, forte. Parece que é um bicho que eu tô buscando na rua. Ah, velho.
Carai, velho, que merda. Morreu todo mundo, né? Eu sabia que o Jerry não ia dar, velho. Na hora que eu fui falar, ele escreveu, não sei se der. Só tem isso na faixa. Mano, o jogo virou de camp, né, velho, agora, né? Então é foda. Aquele aleatório também, pau no cu, velho. Não ajuda em porra nenhuma, mano. Vai se fuder, mano. Ele tá dando uma de pintor. Em cima, aí, é isso. Oh, tá aí. Apertou o otário. Agora. Agora, pra aproveitar que ele tá no coisa ali, ó. Tá no. Ele tá lá. Uma granada. Pra ti. Parei. Ainda vai um ainda, Lapa. Vou. Vambora. Começar. Não, tu que tem que puxar não. Ah, o Lapa puxou logo por aqui, miserável. Isso, lindão. Receba! Receba, obrigado pelo seguimento. Caralho, velho. Quintas Manuel. Valeu, aqui é Domingos Game Acre, viu, meu filho? Domingão aqui já. Obrigado aí, viu, meu príncipe, pela presença. Pelo seguimento. Eu escutei passo do cara, só que não pensei que ia ser tão óbvio que ele ia vir por ali. Mas o cara foi muito. Não, ali era pra tu ter logo ruxado no cara, que ele tava ali no gás, só morrendo. Ele ficou com medo de se mexer dali. Ah, ali. Escutei isso duas vezes. Nada, ele ficou tossindo lá ainda. Ele ficou. tava tossindo mais do que o Ronaldo. Ô Lapa. Já pode falar mal do Ronaldo, viu? Ele já saiu já do grupo aqui. Tu entra essas horas. Tu não dormiu? Pode até dormir um pouco. Eu? É. Mano, eu dormi de tarde, velho. Aí tá ligado, né? Dormiu de tardezinha aqui. Ainda é 2 horas da manhã ainda. 2h10 ainda, mano, aqui no Acre ainda. Isso é 4 horas. Ah, pois é. Aí vocês são adiantados. Aliás, não é nem adiantado, mano. Eu tô no meu horário e vocês estão no horário de vocês certo, né? Porque o horário do sol a gente se baseia o dia e a noite pelo horário que o sol nasce e se põe aqui, tá ligado? Aqui tava estranho, mano. Aqui teve uma época que o nosso fuso horário tava igual o fuso horário de Brasília, o resto do Brasil, né? Era o mesmo horário. E 8 horas da noite, aconteceu o caso de 8 horas da noite, aqui tá de dia, velho. Aí a galera começou a pirar, mano. Acordar de madrugada, entendeu? Com tudo escuro. 6 da manhã tava tudo escuro, vai pra ir trabalhar. Aí teve muita gente que, cara, ficou puto, mano. Fuda a vida. Aí tiveram que voltar o fuso horário antigo. Vou jogar só mais esse, mais uma. Então, 2, então, tu quis dizer. Vamos lá, bebê. Mano, o foda de ir sozinho que é ruim pra puxar, mano, a partida, velho, só. É muito ruim. Quanto mais gente, melhor pra puxar a partida. O squad fechado, meu Deus, puxa ligeirinho. Eu já volto aí, rapidão. Vai cagar, né? Eu sei que tu vai cagar. Esquenta não. Vou não. Não, esquenta não, pô. Não, tá de boa, pô. Tá de boa. Não, não tá nem pensando nisso aqui, não. Obrigado pelo like, viu, gente? Ninguém tá nem pensando que o Lapa foi cagar, né, gente? Ninguém. Adriano Santos. Obrigado, Adriano Santos. Obrigado nem pelo like, viu, meu príncipe? Comenta alguma coisa aí, Adriano. Comenta de que estado você é, meu príncipe. Tô curioso. Cara, eu tô curioso demais pra saber quem me assiste, mano. Porque, cara,
eu sou do Acre, mas ninguém do Acre me assiste, velho. Que porra é essa, mano? O que que tá acontecendo com meus povos? O que que tá acontecendo com esse povo, meu Deus, que não me assiste aqui no Acre? Galera que me assiste é de São Paulo, Rio de Janeiro. Ou achou a partida já, ó. Porto Velho, mas Acre, Acre não. Eita desgrama. Carai, velho. Bora, meu irmão. Fixa logo aqui o que tem de ser. Vou até me fixar aqui, marra. Amarrar aqui, mas próximozinho aqui que eu quero ver a Pepita pegar a venta agora. Agora eu derrubo o gringo aqui, meu irmão. Só tá vindo. Só não tá. Ah, velho. Vai a favela não vê esse, mano. Pegamentos de latência quase é foda. Camper safado. Soldado inimigo por perto. Ai, veio outro covarde. Acabou a brincadeira. Preparar para mobilização. Tava enrolado, meu irmão, tu. Acabou que ele tava enrolado já. Tá lá, bora lá, gente. Voltou, Lapa. Deu tempo? Tava na boca, né? Marca um ponto de aterrissagem, soldado. O cais se aproxima da sua posição. Vamos pra zona segura. Pode ser em frente, Lapa. Grana a caminho. É dia de pagamento, pessoal. A banda é assim, né, mano? Nossa, velho, bateria no meu controle dura pra caralho. Quando eu comecei a jogar era umas 9, 8 horas. Sério, mano? Já é 4 horas da madrugada e não descarregou ainda. Tá na metade da bateria. Nossa, velho, é pra tu jogar mais umas 3 horas então, ele tá dizendo aí. Pega aquela blindagem. Alvo da caçada identificado. Vai lá e se diverte, tá? Quer pegar ele ou esperar ele morrer? Ah, mano, me dei bem aqui trocando essa porra aqui, ó. Tá ali, eu acho. A nossa carona tá aqui. Uma bomba nébula 5 foi descoberta. Cuidado. Entrega de armamento a caminho. Zona de loadout. O gás tá bem na sua cola.
Peguei comigo. Vai lá, o que você tá fazendo aí, caralho? Vem pra loadout. Ah, eu deitei ele. Ping, ping. Nossa. Maravilha. Amassou já um besta aí, ó. Entra na zona. Ah, mas se fudeu pra outro. Só tá munição, acabando munição. Eu não levei ele. E você quer vir junto comigo? O seu companheiro foi pro gulag. Ele vai lutar eu pela chance. Eu posso ganhar os dois, tá com munição. Uma equipe inimiga tá rastreando você. Cuidado. Ah não, tô sendo rastreado já. Fiz contato. Tira um blue shield, shield. Ah. Ai, filha da... Porra, mano. Sacanagem, velho. Você vai ser livre se sobreviver. Lapa, tá aí dentro, né? Lapa, o cara tá no meio, tá no meio, tá no meio. Atrás do coisa aí, onde tu tá. Fica de olho, soldado. É a sua vez. Tá no meio, tá no meio. Seu companheiro falhou. Ele foi de volta pra base. Se você vencer essa meio, luta, volta que era... pra linha de frente. Mas... Não. Já era. Vença essa briga ou capture o objetivo. Ah, mano, mentira, velho. Mano, eu não acredito que eu não matei, velho. Deixa eu ver isso aqui, mano. Não é possível, velho. Olha o tanto de tiro que eu dei nesse cara, mano. Nossa, mano. Ah, velho, assim a favela não vence. Os caras me marcaram lá com o helicóptero sozinho, velho. Assim a favela não vence, é foda. Não, a favela assim não vence, só empata, velho. Assim a favela só empata, mano, porque tá foda, mano. Ó, ó, ó. Quero ter uma granada tipo, de fumaça no manda sol. Paca! Mura! Contrato de busca por suprimentos marcado. Ah! Agora eu vi. Agora ele é Laurel. Procurado ali. I like it moving, moving. I like it moving, moving. Caralho! Caralho, maluco é brabo. Ele se marcou como procurado, mano. E nem pegou outra arma do chão. É, ele tá na série, né, hã? Será que ele dura, mano? 2 minutos aí? 3 minutos, aliás, né? Mas não é perto, mano. Isso é sério. Eu dirijo, de nada. Ah, ele vai fazer o erro do loadout. Loadout não! Loadout não! Ó, oh, eu falei! Eu falei loadout no! Ai, mano! Cara, como é que o cara é inocente? Mano, é inocente demais, véi! Bora, Lapa, a última Lapa! Ô, Lapa! Tá ouvindo, Lapa? Lapinha? Pô, Daniel, tu viu, Daniel? Mano, como é que o cara... Cara, o... Véio, o cara com 50 de ping, mano. Eu tava vendo aqui, velho. O cara tava jogando com 50 de ping, mano. Eu e o Lapa joga com 200. O cara tá no servidor dele, mano. Aí o que acontece? Porra, a gente já falou pra não ir no loadout, mano. Porque o loadout tá marcado. Ele viu que eu morri no. Ele viu que eu morri pra pegar o loadout. Ele viu que o amigo dele morreu. Mas o cara vai lá, velho, assistindo o loadout, mano. Lapa, tá ouvindo? Tô. Pode puxar, bebê, outra partida.
Nossa, velho. Ô, Daniel, o cara é muito inocente, mano. Olá, pro cara. Mano, esses caras são muito inocentes, pô. Muito burro. É doido, velho. Como é que, mano, eu ainda falei lá da Altinoda. Mano, a minha vontade foi de pegar a minha mão. No dia que tiver tecnologia pra isso, enfiar entre a tela e enforcar ele pelo monitor dele, meu irmão. Que puta que pariu, caba burro do caralho. Eu falei pra ele não ir no loadout, velho. Não, porque tipo assim, Lapa, o cara se marcou como procurado, certo? Beleza. Não adianta pegar o teu loadout e tu marcado como procurado, mano. É tu fugir, tu pega um avião, tu pega um hélio, tu pega um carro e sai, ó. Pra longe de todo mundo, sai, fica sempre beirando ali a safe ali, beirando gás. A jogada de quem se marcou como procurado é essa, velho. Não adianta tu tá ali no meio da safe ali, querer loadout, querer caixa. Vou pegar um avião. Mano, o certo ali era avião ou hélio, velho. E fudeu. Vai pra aqueles cantos mais isolados do mapa. É, onde tem. Onde uma parte ali é beirando o mar ali. Se eu, quando eu pego um procurado pro minha equipe toda voltar, né? Quando finaliza o contrato, que todo mundo que tá morto volta da equipe. Eu pego ou um avião. Ou eu pego um hélio e fico ali, mano. Em cima daqueles navios, entendeu? Ah, estaciono o hélio ali no navio e fica ali, velho. Se aparecer alguém, eu pego o hélio, meu irmão. E dou fora. O procurado tá o quê? De bom. Depois termina. Volta todo mundo que morreu da equipe. Ah, estive vivo todo mundo. Aí o cara pegou à toa. Não era pra ter pego. Só se marcou, feito otário. Não ganha dinheiro, ganha nada. Só volta quem tá morto. Da equipe, né? Cara burro, mano. Ainda tô puto ainda com esse cara, velho. E eu também levei umas dadas do caralho, velho. Que eu fui marcado ali como... Como alvo da caçada, mano. Ô, que azar do caralho, velho. E eu com dinheiro pra te comprar. É muita zica. I like a moving, moving. I like it moving, moving. E ainda cantou, né? Musiquinha, né? Ah, filha da puta. Corno. Exclamação chifre. Deixa eu ver o que meu chat tem a dizer pra mim sobre isso. Exclamação chifre. É o que, pá? Você pode ter e não sabe? E... Lá ele, ó. Lá ele, ó. Lá ele. Tuts, tuts, quero ver. Na. Yeah, so first deliver that fucking shit that they're gonna answer your own. I like him moving, moving. They knock and then you let them in. Ele tá ligado, já que eu não sou da linguagem dele, né, mano? Não é possível. Obrigado pelas reações, viu, meu príncipe? Tamo junto, Daniel. Você vai pro campo de batalha já, Daniel já. É fera, mano. Daniel é fera. Daniel, você também tá sem sono, mano?
Foi a bad bro. Oh, hey, so where the cells there was low, it's like low 20 on them. The small one? I never checked them out. It's like a square battery. Oh, okay, okay, I get you. I'm saying, do they bust in there? Or... Yeah, for what, they give you the fucking 48 hour notice that they're gonna enter the premises or wherever you're at, you know? And the title is gonna be from 8 to 5. Vai morrer! You let them in though? Or they just go in there? Nah, they knock and then they go in there. Okay, hey man! What if you don't go out there? Acho que esses caras lá, eles devem estar falando assim, é dois mané que tá caindo aqui com a gente, viu? Lá com o caracha, lá com o caracha, na-na-na-na-na-na, lá com o caracha, lá com o caracha, na-na-na-na-na-na-na. Ah, lá com o garacha! Oh, oh. Avançando para suas coordenadas. Cara disse, meu! Oh my god! Bora! Ele me xingou de alguma coisa esse corno, viu? Vai, por que ali? Avançando para suas coordenadas. Ué, trocou. Mudou o caminho, mudou a rota. Ô Lapa, mas Lapa não é bom cair ali não, hein, Lapa? Ali não tem nada não, Lapa. Lapa, cai não, cai não, cai não, Lapa. Cai aqui, ó, cai pra cá, ó. Marquei um destino. Já pegaram dinheiro. É, mano. Contrato de oportunista localizado. Pegue os inimigos antes que eles peguem você. Vem, eu vou logo ir atrás de uma arma, meu irmão. Como tô otário, não. Atrás de dinheiro? Ambição. Ambição levou minha morte. Por aqui, barulho. Cadê essa caixa? Tá literalmente em cima de mim. And you're sipping on what, George? Yeah, I'm sipping on beer. Mid-low? Só vi ele falando loadout. Mid-low, bro, what? O cara está chegando. Dá os Mekulovs, não? George? Yeah. Ô Lapa, não te briga com esse bicho aí não, Lapa. É um boss do jogo só, mano. Você não é inimigo não. How do I don't even know how to do that with shit the fuck up. Tô vendo o pacote de ajuda. Wait, so you just turn it. Took mine off. So I put a new battery still. Próximo objetivo atualizado. If you think that shit would go off like right now if I just started blazing? Mine was like when I start cooking, I'll start fucking turn. Okay, where I cook at, it's close to the window. Fui siempre, I just open the fucking window, you know, when I'm cooking. One pull, my thing went out with the fucking. Tem cara aqui, tem cara aqui.
shit, whatever, switch. Marquei um destino. Eu tô rastreando. Tem movimento aqui. I'll open the fucking window. If not, then I would be blazing. You know, I'd smoke under that shit, whatever. It's just a switch. Why'd you gotta get the switch and replace it? Oh, this is the battery. Some switch, man. Carga preparada. Who are you gaming with or what? Atacando atirador. Entendido. Caixas de suprimentos achadas. Muito bem. Tá errando. Who's down? Fuck him. Chuchita Jesse, who's gonna run? That's why I was like, that's why I kept asking for. I was like, oh, damn. They got me. Yeah, so I thought you were on with fucking Jesse. O cara. Tô aqui pro que precisar. Yeah, that's objetivo avançado. Defenda aquela posição. Ai, mano, caralho. Cara, viu, eu não vi. O seu companheiro foi pro gulag. Ele vai lutar pela chance de remobilizar. Aqui é o gulag. Mano, por que esses caras jogam tão afastado, velho? Puta que pariu. Ele tá. Tá baixado lá atrás, tá, mano. Levantou, tá na tua direita. Atrás, na parte de trás, no meio. Da esquerda. No meio. Em cima. Na tua frente, em cima. Baixou. Pera aí. Foi de volta pra base. Ganhe essa luta pra conseguir voltar pra linha de frente. Se perder, já era. Tá na hora, soldado. Acaba com eles. Ah, mano. Não acredito que o cara jogou bem. Que azar. Pode pagar pra te recuperar, se tiver grana. Tô atirando em mim. Marquei uma estação de compra. Ai, tu também tem dinheiro, né, Lapa? Eu tenho com medo do cara me matou por causa do outro que eu tô dando no bolso. Tô dando pedra em mim, velho. Marcando o MP. Ah, vou levar isso. O money's getting dropped. Marquei um pacote de ajuda. O gás está vindo. Nova zona segura destacada. Ah, não. Me atingiram. Tô tentando. Nossa. Tô safe, Lapa. Tô safe. Tô safe aqui, mano, embaixo. Tá tudo bem. Tô contigo. Se abaixa. Vem lá, pá! Isso não vai acontecer de novo. Mano, o seu companheiro tá no gulag agora. Se ele sobreviver, ele volta. E agora, mano? Caixa de suprimentos na área. Marcando o local. Eu deixo o servo ruxar por ali, só que eu ignoro que eu acho que é muito óbvio. E os caras ruxam por ali, velho. Pelo amor de Deus. É isso, mano. É só manter posição ali e ficar só que os caras tudo corre, velho. O companheiro perdeu a luta. Ele vai voltar pra base agora. Eu nem sei correr ainda aqui. Eu salvei. Se carregar minha arma, eu acho que isso tem que fazer. O cara já apareceu. Pega o balão aí. Marquei um pacote de ajuda. Seguindo. Mano, foda que nem. Put your money together. Fuck me. Vi dinheiro ali. Esquece o que eu disse. Deixa pra lá. Pega o dinheiro, cara. Come
A gente se encontra aqui. Posto de socorro aqui! Ai, mano, porra! Pô, tá por bote. Ah, cara, mentira, mano. Marquei um destino. Eu tô junto, de coisa, tô com muito sono, velho. De pé, a gente tem trabalho a fazer. Nossa, velho, que sorte. Nem tô destino, velho. Isso não vai acontecer de novo. Pegar mais dinheiro do caixa. Já deu, já deu, já deu. Loja, loja, loja na. Tinha dois, caralho. Ai, valeu lá, valeu, mano. Valeu, valeu, vamos dormir. Na hora, bebê, tranquilo, mano. Galera que tá aí presente, seis pessoas aí presentes na live, obrigado, viu, gente, aí. Valeu, Daniel, aí, compartilhou em tudo que foi canto. Obrigado, Nath, obrigado a todo mundo aí que apareceu hoje, viu, gente. Três horinhas de live aí, cravada quase, né, gente. É isso. Obrigadão, viu, galera. Deixa eu deixar bater aqui, mano, as três horinhas. Falta 10 segundos. Cara, como é que tá subindo de rank morrendo, velho? Como é que tô subindo de rank morrendo, gente? Vamos lá. Vamos ver aqui um gank, cara, aqui pra alguém. Vamos ver se tem algum conhecido nosso, velho, a seguir aqui. Tem um JB, cara. Defende? Que jogo é esse, cara? Não, vamos lá pro JB. Vim pelo Game Acre, viu, galera? Digam assim, vim pelo Game Acre. Obrigado. Tamo junto.